Ay, belas que te van, yo curas, hato de chitir de amaros pucas, hato de tu, manian put, hampo de narsaren, hobbits catimlam, mara pachas catul, harabons, oricos tonomo, bora puchina, sierra para costa, bare manian pescatai para custam po, para que te quiten la luz, oh, mara sumon, sacatitis patas, mara. Moço, por catado, era busca minha mãe. Quero agora que eu estou lendo, mas que eu estou com a mãe de tudo, tu só paga que está. Paca, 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 está mané que te dá, tu está calaca. Ah, eres tu, redemonias. Amanhã, vamos, banda, tu.